All because of how you were born. Doomed to be used by those idiots until you die. Chained to your fate. Powerless. Today has been most revelatory. Finally, we're ready for the final stage. What the hell are they? Why did you make them? I really hoped you two wouldn't get caught up in all this. Now don't go dying on me. He's gonna do it! You gotta see this! Thank you.
We've been on the run for months now. It feels like our luck has turned. Obtenha com antecedência conteúdo online selecionado no PS4. PlayStation. Bom, tradicionalmente o noivo vai primeiro. Eu vou primeiro. Digo, quero que saiba o quanto você é importante. Sempre te amar. E eu nunca vou te abandonar. Where's the guy who usually works here? Don't worry about him. I'm taking over now. Are you ready to join the agency? The what? The agency! Crackdown 3 has arrived on Xbox Game Pass, and it's time to gear up. Are you ready? Yeah. I said, are you ready? Yes. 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 Fala, galera da comunidade mais linda do meu Brasilzão. Como vocês estão? Tudo certo com vocês? Eu sou o Rico Oliveira e a gente está aqui na Mixer Brasil, hoje apresentando as notícias da semana. E a gente vem com notícias quentíssimas, como diz a Dani, para vocês. Show de bola, galera! Tamo junto! Como eu falei, eu sou o Rico Oliveira. Se quiser me seguir aí nas redes sociais, assim como tá meu nome aí, já deve ter aparecido aí, a produção tá sempre colocando. Rico Oliveira, H-I-K-E Oliveira. Nas redes sociais aí, todos eu tô aí, só buscar meu nome. E se você tá assistindo a gente aí e ainda não segue a gente no Mixer Brasil, fica aqui meu convite mais do que especial para vocês aí que estão assistindo, para estar aí acompanhando a gente
A gente tem programação aí durante toda a semana para vocês. Então, pô, galera, demorou aí. Se tá assistindo ainda não fez ainda inscrição aí no Mixer, corre lá, põe lá teu e-mail lá, a senha, cria um usuário para ti, para estar fazendo também aí, quem sabe, lives e fazer parte da nossa comunidade aí. Comunidade essa que mais cresce no Brasil aí da Mixer. Show, galera! Hoje aqui notícias da semana para vocês. Tem bastante notícia bem legal aí de games. Tem notícia do Sekiro, que eu acho que é a nossa primeira notícia aí que a gente vai dar. E aí a gente tava jogando aí o Sekiro na semana passada, na sexta-feira. Joguei aqui com a Dani. Jogo bem legal, cara. A gente detestou na sexta-feira, né? Fez uma gameplay aí pra vocês. Então, era um game que eu tava esperando aí, junto com o Resident Evil Remake. Eu tava esperando bastante esse game. E o The Division 2 também é outro game que eu tava esperando. Por enquanto, todos os jogos aí que eu tava esperando cobriram totalmente minhas expectativas. Então, tô bem feliz aí esse ano. Show aí, bastante games legais pra galera. Galera que tá entrando aí, quem tá entrando no chat aí? Project XR tá na área? Qual é que é? Show de bola, show de bola. Ah, o Ítalo tá na área também. Show de bola, galera. Valeu aí, valeu pela parceria, valeu por estar assistindo a gente aí. A gente sempre fica feliz aí com a galera que tá assistindo. E crescendo essa comunidade aí, show de bola. Major Trower, show de bola aí também, tá na área. Irado, salve, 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 galera. De onde é que vocês são aí do Brasil? Manda um alô aí, manda um salve. Vamos para a primeira notícia, então. Ó, o Orlando também tá na área. Show de bola. Galerinha chegando aí nas notícias da semana. Geralmente a Dani tá aqui comigo, mas hoje ela não pôde chegar aí. Mas ela vai estar na nossa próxima... Nosso próximo programa que começa às 9, essa horinha agora é só de notícias da semana. Daqui um pouco ela chega para estar jogando comigo aí o game Indie Room, programa Indie Room aí que sempre rola esses jogos aí independentes, bem legais. Hoje a gente vai jogar Thomas Was Alone e vai estar bem legal esse game aí de passar de fase e tal, bem legal estar jogando com vocês. Então quem curte esse game aí fica aí com a gente também que logo logo a gente vai estar jogando esse game na Indie Room. Vamos lá então, galera, vamos para as notícias da semana aqui. A primeira notícia é sobre o Sekiro, que eu tinha comentado. A produção vai botar aí imagens do Sekiro aqui, ó, no meu chroma. Tá show, hein, produção aí. Eu só vejo uma tela verde aqui, mas parece uma TV, né? Tá show. Aqui na câmera aqui da frente eu vejo. Show de bola. O Sekiro, galera. Pô, um game bem sangrento. Mas tem a opção de quem não curte tanto sangue tirar o sangue, então... A gente jogou sexta-feira passada aqui, eu e a Dani, e tá muito lindo esse game, cara. Pô, todos os games que estão saindo agora dessa geração tá muito, muito bem feito, cara. Tá muito, e a jogabilidade tá bem legal também, esse tipo de jogo que tem que se esconder, não tanto ir pro combate, às vezes é melhor dar uma esperada, saber fazer uma estratégia, como atacar. Tá bem legal, bem bonito esse game, e toda essa ambientação japonesa também faz o game ainda mais bonito, né? Show de bola, galera. Vamos pra notícia aqui, que eu já tô me perdendo aqui no... falando do game, porque realmente tá muito bonito o game. Mas a notícia é que ele tá batendo todos os recordes aí, galera, pra felicidade aí da galera da From Software, né, que é o desenvolvedor do game. Tá batendo aí todos os recordes aí de game japonês. Segundo os dados aí da Steam, né, que onde foram baixados aí mais de 100 mil cópias na Steam aí durante as primeiras 24 horas. Então aí no primeiro dia aí foi baixado o game mais de 100 mil vezes. Show de bola, hein? E ele manteve uma média aí de 90 mil jogadores simultâneos nesses dias, durante esse primeiro fim de semana aí. 90 mil pessoas jogando aí, chegando num pico de 124 mil no dia 23. Show de bola, hein? Isso aí em comparação aí, por exemplo, com o Devil May Cry, o Devil May Cry 5, que a gente também jogou e também é um game japonês, né? Ele foi lançado aí há algumas semanas.
É, o Devil May Cry atingiu o máximo, o top dele foi atingir 88 mil usuários conectados ao mesmo tempo, né? Galerinha aí, ó, show de bola aí, galera falando. O Major aí é de Torres, pô, meu conterrâneo gaúcho aí. Eu sou de Santo Antônio da Patrulha, cara. Terra da Rapadura. Torres aí, lá tem um tio meu que mora em Torres, eu curto muito, é a melhor praia do Rio Grande do Sul, né? Show de bola, show de bola. Tá o Car, ou a Car, é a Car, né? Iretz, show de bola, tá na área, salve, salve. Ó, o Ítalo é de Matias Barbosa, de Minas Gerais. Minha namorada é de Minas, cara, minha namorada é de BH. Curto muito Minas também, meus estados favoritos aí. Comida mineira, feijão tropeiro. Top demais. E aí, vocês curtiram essa notícia do Sekiro? Vocês curtiram esse game? Esse game tá bem bonito, cara. Esse game que é estilo... É estilo Devil May Cry também, né? Mas o Devil May Cry, ele é mais porradaria, né? Não é tanto estratégia. Esse tem mais estratégia. É um estilo God of War. Estilo esse game aí de ação. Barra RPG, um pouco de estratégia, né? Então... Bem legal, bem bonito mesmo. Show de bola. Ó, o Luiz tá na área, boa. Boa, Luiz. Mandou um taco pra mim, hein? Um taco aquilo ali, né? Show de bola. Pô, tá batendo aquela fome já. Chegando agora na hora da janta. Ó, o Riba X1. Teria alguma documentação de interação do Unity com o Mixplay? Com quem podemos contactar? Ah, me fala de novo aqui no ouvido, o que, que a produção fala no meu ouvido enquanto eu tô falando, fica uma loucura. Qual que é a resposta? Me repete aí. Ah, eles vão passar o link aí pra vocês, tem um blog que fala sobre exatamente essa pergunta aí. A produção vai colocar um link aí pra poder dar uma olhadinha aí. Nessa interação aí do Unity com o Mixplay. Beleza? Logo, logo a produção vai estar colocando no chat aí. Show de bola, galera. Aí, ó, no momento, o título da From Software, né, que é o Sekiro, está localizado no número 4 do Steam, em termos de número de pessoas conectadas. Apenas atrás dos multiplayer aí, que a gente, todo mundo já conhece, aí, os mais tops, né? Tá aí o Counter-Strike, o PUBG e o Dota 2, que a galera tá jogando muito. Então só ficou atrás desses três aí. A gente tá vendo imagens aqui, eu tô vendo aqui ainda. Olha esse touro maluco, cara. E é legal porque esse game também tem muita parte de mitologia japonesa, né? Tem a parte toda dos samurais aí, o último século que teve samurais, né? O jogo passa no século XVI. São os últimos samurais aí, e tem toda essa coisa de honra, né? A história é ele buscando o seu amo, né? Na verdade, é o filho do amo dele, do mestre dele, que salvou ele da morte. Ele vai em busca do filho dele, que foi raptado aí por uma gangue rival aí. Tá bem legal o game. A história também tá bem bonita. Valeu aí, Riba X1 aí pela hospedagem, o Orlando também. Irado. Hospeda aí a gente. Top, galera. Top, top demais. Aí esse jogo aí saiu dia 22, né? Saiu na sexta passada. E é o terceiro lançamento japonês mais popular da história do Steam. O primeiro é Monster Hunter. E o segundo é o Dark Souls. Dark Souls, que é do mesmo desenvolvedor, né, do Sekiro. Show de bola. Aí, show de bola, velho. Show de bola, Reebok, aí, o que é bom tem que ser compartilhado. Irado, valeu demais pela força aí, tamo junto. E valeu aí por fazer parte dessa comunidade aí. Top, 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 top demais. Galera, a segunda notícia aqui é da Apex Legends. Ou Apex, tem galera que chama Apex, aquela coisa brasileirada, né, Apex. Vai receber aí, já tá confirmado aí, novas lendas, né?
E já tá confirmado que vai ser uma lenda, vai chegar ainda para essa primeira temporada, né? Um segundo novo personagem vai chegar aí antes do final da primeira temporada e que vai levar esse elenco aí de lendas para 10, né? Já temos 9 lendas, vão ter 10. A notícia vem diretamente da página do site da Apex, que menciona que 2 novos personagens serão lançados durante o curso da temporada, cada um com um conjunto completo de acessórios cosméticos. Né, a Respawn, que é a desenvolvedora do game aí, já tinha mencionado no mapa de desenvolvimento da Apex Legends que novos personagens chegariam em cada estação, mas não houve nenhuma indicação de quantos poderiam chegar aí, né, de quantos vão chegar. Mas já tem aí, a galera já fica esperta, né, a galera é igual Sherlock Holmes, né, já estão aí na frente, vaza uma pequena notícia, a galera já espalha. E tem uma série aí de vazamentos aí, já que sugere aí que já nove novos personagens estão chegando aí. E aí tem até os nomes, né? A galera já conseguiu até descobrir os nomes aí. Tem o Crypto, né? O Crypto, a Russaria, o Jericho, o Nomad, o Profeta, o Rampart, Rosie, Skewner e Watson. Esses são os nomes aí as próximas lendas aí desse game. Esse game que, toda semana a gente tá dando notícia aqui desse game. Esse game tá bombando demais, né? Semana passada a gente deu a notícia aí que a galera tava usando um especial aí do Bloodhound da Lifeline, que era um dos especiais que podia cancelar e dava tipo uma voadora no ar. A galera já apelava nesse especial aí pra poder ganhar. Galera muito viciada mesmo aí, galera que curte esse game, acaba logo descobrindo aí as falhas ou os benefícios que essas falhas podem dar no game. Então tá bem legal aí, esse game é legal porque diferencia um pouco que cada personagem tem as suas habilidades, né? Então dá pra tu ter uma estratégia bem definida aí antes de jogar. E desses nomes que eu falei aí, dessas lendas, dessas 9 lendas aí, o que vai chegar aí, que a galera tá falando, é o Watson. É o último que eu falei. E esse Watson aí, já fizeram algumas descobertas sobre ele, viu? Esse personagem parece ter um tema de energia elétrica. Então vai ser meio que de choque, né? Porque cada um, já a gente já sabe, né? Cada um tem um que tem o poder aí de veneno, né? Tem o outro que tem poder de cura, o outro tem poder de defesa. Então cada personagem tem o seu poder, né, especial, e esse parece que vai ser de tema de energia elétrica, né, tipo choque mesmo. E aí o nome da habilidade dele, até o nome já descobriram, que vai ser Tesla Trap. Tipo, isso em a tradução literal aí é armadilha Tesla, né? Tesla é o pai da eletricidade, né? Então, aí já tem esse nome aí, Tesla Trap. Show de bola, galera. Show de bola. Esse game aí tá bombando demais, né? Sempre tá nos primeiros aí mais jogados, né? Junto com Fortnite, ou FIFA também. Show de bola. Bem legal, bem legal. Quem curte Nintendo aí, galera? Falem aí pra mim. Quem curte aí os games da Nintendo aí, o Switch, nova consola aí, portátil, né, da Nintendo. Nintendo tá fazendo bastante, já praticamente já escolheu o público-alvo deles, né? O público-alvo da Nintendo agora mesmo é a portabilidade, a galera poder levar o game pra qualquer lugar, apesar de não ter aquela força no hardware que tem as outras consolas, né? Que é o Xbox One e o PlayStation 4, né, que são concorrentes. A Nintendo, galera, a notícia que tá rolando aqui é que a Nintendo vai ter, logo vai ter 2 novos modelos pro Switch. O Switch vai ganhar aí 2 novos modelos aí. A notícia boa é que eles vão baixar o preço, vão fazer uma versão dele mais leve. Vai estar rodando praticamente os mesmos jogos, mas vai ter um hardware mais em conta, então
vai baixar bastante o preço, né? Nos moldes aí que eles fizeram com o Nintendo 3DS, pra quem não sabe aí, eles fizeram o Nintendo 2DS. Então fizeram essa rebaixaram, né? Rebaixaram um pouco o hardware para ficar mais acessível para a galera. Então eles vão fazer esse mesmo moldes aí, vai ter dois novos modelos. Um modelo eles vão puxar para baixo e um modelo eles vão aumentar esse hardware aí. A galera que está acompanhando aí falando que o bolso agradece. Pô, com certeza, né? Ainda mais para nós aqui, que as coisas da gringa geralmente chegam no olho da cara, né? A gente tem que estar se virando aí para como adquirir esses produtos importados. Então, show de bola aí essa notícia, né? O The Wall Street Journal cita as fontes aí relacionadas com o tema, continua com o relatório que saiu em outubro de 2018, aí, que a primeira coisa a ter em mente é que essas novas versões não procuram medir forças, como eu tinha falado aí, com os requisitos do PlayStation 4 e do Xbox One, mas tem todo esse lado aí de tentar fazer um produto mais portátil possível, né? Pra quem não sabe, ainda a Nintendo consegue fazer alguns milagres aí, cara. Foi o que aconteceu com o Resident Evil 5, 7, por exemplo, que saiu também pro Nintendo Switch, apesar de ser um game que exige muito, né? Que saiu aí pra PlayStation 4 e pra Xbox One. O game exige bastante do hardware e acabou saindo também pro Nintendo Switch. A diferença é que tinha que estar baixando cada episódio, né? O game foi dividido em episódios, e aí tu ia baixando o game e jogando episódio. Baixava outra parte do game e assim jogava, mas a galera pôde jogar. Então foi bem legal isso aí que a Nintendo fez, né? E a Nintendo continua fazendo isso também, de tentar dividir os games que são mais pesados para poder estar rodando aí no Nintendo Switch. Então bem legal isso aí. Aí os primeiros rumores sobre o console indicam que um dos modelos será uma versão mais barata, que incluirá elementos mais baratos dentro da sua estrutura, algo semelhante ao que aconteceu ao Nintendo 2DS. Para o outro modelo, que são dois modelos, né, que eles querem lançar, vai ser indicado que haverá uma melhora na vida útil da bateria, que vai ser esse mais porradão, né? E além da tela ser de Full HD e não HD, como é agora, né? Agora, para quem não sabe, o Nintendo Switch, ele tem a tela 720p, né, que é HD, e eles vão lançar uma versão agora em 1080p, né, que é o Full HD. Show de bola, show de bola. Tudo isso ainda é um rumor, tá? Mas o fato é que essas versões estão a caminho, tá? Isso aí é 100% real, que essas versões estão a caminho. Mas a gente não sabe ainda quando vai chegar, né? O rumor aí é que seja aí talvez ainda esse ano, mas que tá em desenvolvimento, isso aí é 100% real. A gente tá vendo imagens aí, ó. Nintendo Switch. Pô, é muito legal, cara. Esses dias eu peguei um voo aí, tava um cara jogando essa parada, eu fiquei alucinado, né? Já fiquei de olho aqui, assim, ó, de lado aqui, vendo o que ele tava jogando. Acho que ele tava jogando Zelda. Muito legal, cara. Dá vontade de ter todos, né? Mas a gente, infelizmente, a gente é pobre, né? Tem que estar escolhendo qual que vai jogar. O bom é que aqui eu posso vir jogar. Então a produção aqui deixa aberto aqui o estúdio. Sempre que eu quero, eu posso vir aqui dar uma jogadinha nos outros consoles. Eu tenho Xbox One em casa, mas sempre eu venho aqui, às vezes eu dou uma jogadinha. E como vocês sabem, a gente aqui no Mixer Brasil, a gente fala de todas as consolas, não tem isso de só Xbox, só PlayStation, a gente fala de todas as consolas, isso é legal. Eu tô bem ansioso, por exemplo, por um game que vai sair no PlayStation, que é o The Last of Us, né? Um game de zumbi aí. E eu tô bem ansioso pra jogar esse game, espero que a produção coloque aqui pra gente estar jogando ele. Produção que tem todas as consolas, né? Então a gente tá sempre jogando aqui. No Retro Show, antes de ontem, né, segunda-feira, a gente jogou no Super Nintendo. Então, a gente tá sempre jogando aí. E vocês também que estão assistindo aí, que curtem aí outras consolas, ou tem vontade de ver algum vídeo de outra consola, pô, falem aqui no chat aqui. Sempre que vocês estão falando no chat aqui
Pra gente, a produção anota ali, tá jogando os games que vocês querem que a gente jogue também. A programação aqui é pra vocês, galera. Então, se vocês estão assistindo aí e estão afim de jogar, tem na quinta-feira, por exemplo, amanhã, jogando com a comunidade. Eu sempre jogo com vocês. Então, amanhã a galera escolheu aqui, a produção vai colocar força pra gente estar jogando. Então, quem tá afim de jogar força aí, é só entrar amanhã, a gente entra aí e joga, cara. A gente vai jogar o Força 7 amanhã. Força 7, né, produção? 4? Força Horizon, então. Bom, beleza. A produção falou que é o Horizon, então. Pra quem tem Game Pass aí, com certeza tem esse game, hein? Um dos mais baixados da Game Pass. Então, amanhã a gente vai estar jogando aí, galera. A produção tá falando qual que eu gosto. Eu gosto de todos, cara. Bom, eu acho que eu sou mais viciadinho mesmo nos Forza Motorsport, né? Que eu curto uma simulação. Mas o Forza Horizon também é bem divertido, então... Quem vocês querem jogar, galera? Escolhem aí que a gente joga. Forza Horizon 4 ou Forza 7, vocês escolhem pra amanhã. Beleza, galera? Quem tá curtindo aí o programa aí? Manda aí umas pizzas aí que eu tô com fome. Nossa, velho, tá um calor aqui. Já vou pedir pra produção aumentar esse ar-condicionado aqui, que eu vim indo de casaco. Show, Luiz, show aí. Cara, outra notícia aqui, quentíssima, como diz a Dani. Galera, quem curte aí Mortal Kombat? Mortal Kombat. Galera, saiu aí a notícia aí que dois personagens legendários, como vocês quiserem chamar, vão estar garantidos aí no Mortal Kombat 11. Ó, a Mixer Brasil falou Força 4 aqui, ó. Ó. Show, show, show. Ó, o Ítalo tá falando Força Horizon 4 também. Show. Vamos jogar o Força, então. Vamos jogar o Força 4, então. Beleza. Galera, a gente tá vendo imagens aí, ó, do Mortal Kombat. Esse ainda é o 10, né? Ou o XL. Não sei qual dos dois. Mas esse a gente tá vendo imagens do Mortal Kombat. Tá quase, tá chegando aí já, né? Em alguns dias aí vai estar chegando já. O Mortal Kombat, eu jogava muito esse game no Super Nintendo. Meu senhor. Arrebentava os controles, dando meia lua pra trás, pra frente. Arrebentava os controles. Fazendo os fatalities, mortality. Cara, joguei muito esse game aí, Mortal Kombat. Tô aqui vidrado aqui vendo esse videozinho do Raiden aí. É o Raiden, que é o outro. Top demais, cara. Vai sair esse game, a gente vai estar jogando com certeza aqui com vocês. A Dani gosta muito de Mortal Kombat, a galera falou a Dani falou que Mortal Kombat é um dos favoritos dela, que não tem pra ninguém, que ela ganha de todo mundo. Quero só ver, hein? Quero só ver. Ó, o Ito tá falando que tentou jogar o XL, né, mas o controle quase foi parar na rua. Como assim, cara? Conta essa história pra nós aí. Ficou bravo e jogou controle pela janela? Galera, como eu tava falando aí, ó, são dois novos personagens lendários que estão garantidos aí. Um é o Noob Saibot, né? Quem que se lembra do Noob Saibot? Noob Saibot foi um dos aí, ó, aí tá ele, ó. O ninja, né, que saiu o ninja preto. Saiu, acho que no Mortal Kombat 2, né? Saiu no Mortal Kombat 2 e tá de volta, galera. Esse aí já tá de volta já desde o início do game. Ele vai estar de volta. E o outro é esse aí. O nosso paladino mascarado. Shao Kahn, pra quem não sabe, aí, pra quem não se lembra, ele se transformava nos outros, né? Nos outros personagens. Ele roubava as almas da galera. E ele tá... Ah, não, esse é o Shang Tsung, né? Eu tava usando... Ah, sim, a produção tá me corrigindo aqui, eu confundi. O Shao Kahn é o chefão final e o Shang Tsung é o que se transformava.
Então, o que vai sair, na real, é o Shang Tsung, né? Que tá confirmado. É, isso aí. Eu confundi. É porque apareceu o Shao Kahn ali. Shao Kahn é o chefão final. E o que vai sair no game é o Noob Saibot e o Shang Tsung. O Shang Tsung, ele roubava as almas. Que é o chefão final do 1, 2 e 3, né? É o chefão. E é o que aparece no filme, né? Pra quem não lembra do filme aí, do Mortal Kombat. Muito legal o filme, me lembro que eu fui ver até no cinema, cara. Tava muito... Bom, era que a galera toda jogava, né? Tem o filme e aí o personagem que vai aparecer no Mortal Kombat 11, ele é baseado no ator que fez o filme. Isso é bem legal, né? Vai aparecer o rosto como se fosse o ator que fez o filme. Bem legal isso aí. É, o primeiro dos lutadores anunciados foi o Noob Saibot, que foi lutador do Mortal Kombat 2, como eu tinha falado. E ele faz parte já dos lutadores já que farão parte do elenco desde o início do game. E também foi confirmado que o sombrio feiticeiro Shang Tsung estará presente em Mortal Kombat 11, embora a maneira de um lutador de DLC. Então vai ser uma DLC especial com Shang Tsung, para poder estar jogando com ele aí. Mas isso aí não é tudo, ó, porque para a ocasião foi confirmado que este terá a aparência de Kerry Hiroyuki Tagawa, que é o ator aí que interpretou o personagem no filme de 1995, do Mortal Kombat. Pô, bem legal, pra quem não sabe aí no filme. Porque a gente sempre jogava o Mortal Kombat e nunca sabia quem era o vilão e quem que era os bons, né? A gente só sabia que o Shao Kahn era mal e o Shang Tsung era mal, porque eles eram chefes, né, no final. E o Goro também, tinha uns quatro braços lá. Só que a gente, não, do resto dos personagens, a gente não sabia quem era bom, quem era mal. E aí veio o filme e o filme separou, né, a galera, os mocinhos do bandido. Eu, por exemplo, gostava muito de jogar com o Scorpion, e eu achava que o Scorpion era mocinho, até ver o filme, né? E aí no filme o Scorpion é um dos malvados, né? Todos os ninjas no filme são malvados, né? O Scorpion, o Sub-Zero, então quase todos os ninjas são do mal, e os mocinhos é o Liu Kang, é a Sonya, o Khan, me lembro que é do mal também. E esse filme foi bem legal, cara. Nossa, me lembro. Como que chamava o cara aquele que dava o espacato e dava o chute, o soco no saco? Como era? Vocês lembram quem é que dava o espacato e o chute no saco? Que era mocinho. A produção que tá querendo, tá assim, ó. Quem é? Falem aí, galera, se vocês sabem quem é. Johnny Cage, esse aí. Johnny Cage era um ator, né? Era o único que era como que perdido na história. Não me lembro do filme, o Johnny Cage era um ator lá de Hollywood, ele fazia filmes, estilo Jean-Claude Van Damme, assim, ele fazia uns filmes. E aí ele foi selecionado para esse Mortal Kombat, que foi um evento de luta entre pessoas de outro mundo, outros magos e feiticeiros, gente com poder sobrenatural. Tava o Johnny Cage lá com os óculos dele, os óculos de Ray-Ban lá, solar. Top, cara, top demais. Eu quero muito jogar essa galera aí, ó. Ó, o Riba até falou que tem que colocar o Chuck Norris, tem que botar o Salsicha, cara. Desse Mortal Kombat, tá ligado, né, que o Salsicha virou tipo o Chuck Norris dos games, né? Teve até uns vídeos da Jump Force com o Salsicha, velho. Muito show, muito show. O Salsicha agora é o cara, o cara dos games. O Salsicha ficou com as luvas do Vegeta e tava lá lutando no Jump Force. E saiu até um rumor que no Mortal Kombat, que a galera toda tava colocando no Mortal Kombat pra colocar o Salsicha. Só que aí, não, acho que não vai rolar. Mas... Ali, ó, Salsicha com o Scooby ajudando no Fatality. Pô, ia ser engraçado. Imagina o Scooby dando uma... Sei lá, voando no pescoço aqui, arrancando sangue. Ia ficar doido.
Bom, galera, vamos para a notícia que segue aqui, porque senão vou, daqui a pouco vai estourar o tempo aqui. A próxima notícia aí é que o Fortnite atingiu 250 milhões de jogadores. Pô, é gente pra caramba, velho. 250 milhões de pessoas já jogaram Fortnite. Isso aí foi confirmado pelo presidente da Epic Games, que é o Tim Sweetney. E como parte do evento da Game Developers Conference 2019. O segundo é o Sweetney. Esses 250 milhões aí, desses 250, né, que jogam aí o Jump Force, a gente tá vendo imagens aí do... Eu já fiquei com o Jump Force na cabeça. Do Fortnite. Desses 250 milhões aí, apenas cerca de 11 milhões são jogadores frequentes, né? Jogadores que acabam jogando mais de uma vez. Mas assim mesmo, né? O número... Pô, invejável. Eu acho que todas as desenvolvedoras de games aí sonhariam em ter esses números, né? E todas, de toda a sua base de usuários aí, 35% são mulheres. O que fala de quão popular o jogo tem sido entre jogadores aí, mulheres, homens, novos, mais velhos. Então, tem 35% de mulheres. Ele falou que esse número ainda ele queria chegar a 50%, né? Que seria o ideal, né? 50% mulheres, 50% homens. Mas já tem bastante presença feminina aí. Uma salva de palmas para a presença feminina no Fortnite. Show de bola, show de bola, show de bola. Galerinha aí, sempre na... Ó, o Ítalo tá dando risada do... De vez em quando eu dou uma olhadinha no chat aqui, do Salsicha lá, do Salsicha com o Scooby. É isso aí, galera. O Fortnite, então, aí atingiu esses números aí. Pô, baita número, né? Aí ele foi perguntado aí, o Sweeney, ele foi perguntado aí sobre a presença, se a presença do Apex teve alguma coisa aí, afetou alguma coisa no Fortnite, porque como todo mundo sabe, o Apex chegou chegando também, né? A galera tá jogando muito. Ele falou que não, que a prova disso é que em dezembro, quando saiu, né, a partir de então que saiu o Apex aí, em dezembro eles tinham 200 milhões, em janeiro acabou saindo o Apex, e agora estamos com 250 milhões, então continuou crescendo muito aí a quantidade de gente jogando Fortnite. E ele falou que até esse tipo de jogo, o Apex, ajuda, né? Ajuda no estilo... como é um estilo de jogo parecido, acaba ajudando esse estilo de jogo para subir todo mundo. Ó, aí o Felp21 tá na área, salve, salve! Como tá? Beleza, cara? Valeu aí por estar assistindo. A gente tá dando várias notícias hoje, notícias da semana aqui. A notícia aí que o Fortnite já atingiu 250 milhões de pessoas. Já 250 milhões de pessoas já jogaram aí, pelo menos uma vez, o Fortnite. É gente, velho. Aí ainda o Twitter falou ainda, tá, que tava falando se tinha essa competição com o Apex, né? Ele falou que não, que o Apex até ajuda, né? Que é o estilo de jogo mais ou menos parecido, tipo de jogo parecido, mas ele falou, por exemplo, jogos como FIFA, que ainda tira bastante pessoas, no caso do Fortnite, do estilo de jogo, são estilos de jogos diferentes. Então ele, quando foi perguntado sobre o Apex, ele acabou citando o FIFA, falou que o FIFA acaba ainda obtendo números muito bons aí, já que é um jogo atraente também para um amplo setor aí de jogadores. Então o FIFA também atrai bastante gente, inclusive eu. jogo bastante FIFA, cara. Bem legal, a gente tá vendo aí imagens do Fortnite aí que já tá na temporada 8, cara. Tem bastante já temporada. A gente jogou aí o Fortnite faz mais ou menos um mês e meio, e a gente tava jogando a temporada 8 aí. Foi já, tipo, saiu o vulcão, né, no mapa e outras coisas. Legais. Todo meio no estilo pirata, né? Temporada 8. Tá bem legal o game. Tem esse meio ar meio cartunesco aí, né? Diferente de outros como o Apex ou como o PUBG. Eu acho que o Apex tá entre os dois, né? Que o Apex também tem um ar meio de cartoon, mas não é tanto quanto o Fortnite.
O Apex tá entre o PUBG e o Fortnite, eu acho, nos traçados, né? Valeu demais aí, valeu demais, Felp, aí, por estar curtindo aí o nosso canal e fazendo parte da nossa comunidade aí. Irado, cara, valeu demais. Já conhecia a gente aqui, já tinha visto a gente. A gente tá fazendo uma... A gente faz um canal bem legal aí pra vocês aí. De segunda a sexta a gente tá aqui sempre às 8 da noite. E tem bastante conteúdo aí de segunda a sexta. Tem Indie Room, que são jogos mais voltados pra parte indie, né? De game. Ó, galera. O que tá falando aqui, ó. O Echo também tá seguindo aí, ó. Show de bola, cara. Valeu, valeu demais aí. E tem o Retro Show também, que são os jogos mais antigos. A gente faz aqui um bem eclético pra todo mundo. Jogando com a comunidade amanhã, a gente vai estar jogando Forza aqui. Forza Horizon 4. Então, se quiser aparecer aí amanhã, jogar com a gente aí. Top, top. Valeu demais, Echo. Valeu. Valeu demais. Vamos pra que segue aqui, pra notícia que segue. Galera, quem curte FIFA aí? A notícia é que o FIFA, galera, vai ter um campeonato aí sinistro no Brasil, cara. Ó, o Ítalo não curte muito, o Felp curte. Cara, o FIFA vai ter um campeonato aí sinistro no Espírito Santo, cara. Vai ter um campeonato aí, o primeiro campeonato aí FIFA Pro Clubs no Brasil vai acontecer agora nesse próximo final de semana, no Espírito Santo. E dias 30 e 31, cara, vai ser em Vitória, né, na capital aí do Espírito Santo, e vai ser um evento de 11 contra 11. Eu confesso que eu não joguei ainda, eu quero jogar, cara. 11 contra 11 deve ser uma loucura, velho. Deve ser pior que aquelas peladas que ninguém se conhece, todo mundo quer ser atacante. Imagina, cara. Ó, o Felp tá perguntando se eu jogo... Se eu jogo forte. Forte que é bastante. Cara, eu já joguei mais, cara, FIFA. Eu era muito viciado em FIFA. Eu jogava desde a época do futebol, eu jogava desde a época do Wing Eleven, cara, do PlayStation 1. Vindo dessa geração aí, jogando Wing Eleven, depois PES. Passei pro FIFA aí, quando mudou pra PlayStation 3, já comecei a jogar FIFA. E tenho jogado FIFA sempre, já joguei muito mais, mas agora dou minhas jogadinhas ali, geralmente com amigos, assim. Galera, eu entro pra jogar ali, não jogo muito contra a máquina, isso aí eu já não jogo tanto. Mas já joguei bastante também, Ultimate Team. Mas eu nunca joguei essa de 11 contra 11, cara. Eu tenho curiosidade de jogar 11 contra 11, porque deve ser uma loucura, imagina, cara. Tipo, desde o goleiro até o centroavante, cada um é um jogador. Imagina a loucura, cara. Pra quem já jogou futebol, eu jogava muito futebol de salão. E máximo futebol 7. Me coloca no futebol, no 11, cara, eu fico perdido igual barata tonta, cara. Não sei pra onde, tipo, eu sou lateral direito. Daqui a pouco eu tô lá no ataque, lá do lado esquerdo. É uma loucura. E deve ser assim também no game. Imagina, tu tem que estar guardando posição, cara. Louco pra jogar, pra pegar na bola ali. Mas vai ter esse campeonato aí. Tá, vai ser Vitória, Espírito Santo. E vai ter 21 times, cara. É o maior campeonato aí que já foi feito no Brasil de FIFA, de presencial, né? Já rola desse campeonato, mas aí mais virtual, né? Mas presencial da galera aí vai ser o maior, cara. O maior evento aí vai ser 21 times, que vão ser divididos em 7 grupos. E 7 grupos de 3, né? E só avança os primeiros colocados para as quartas. E os 4 melhores segundos colocados fazem um mata-mata. E o que for campeão desse mata-mata entre os 4 pega a vaga nas quartas também com a galera que ficou em primeiro. Né? Então, para fechar as quartas de final. E aí as quartas de final vão ser mata-mata e de volta até a final. Aí a gente está vendo os grupos aí, ó. A produção já colocou aí, ó. Bem legal. Tô vendo, tem um que é o Santos aqui, parece o Santos. Santos Esportes, é isso? Esportes, Santos Esportes. Tem uns nomes bem...
Uma galera bem, bem forte aí. Vamos ver como é que vai ser aqui. Semana que vem a gente dá notícia aí quem é que ganhou esse campeonato. Mas tá show, cara. Vai ser no DXC Mega Arena. Mega Arena aí. Vai ser jogado com PlayStation 4, tá? E vai ser o FIFA 19, né? O último FIFA aí. Torneio Pro Clubes do FIFA 19. PlayStation 4. Show de bola. Eu vou dar uma olhada aí. Vou ver se eu consigo acompanhar aí esse fim de semana. Pelo menos umas partidinhas aí. Pelo menos as semifinais e final. Vou ver se eu dou uma olhada pra ver se essa bagunça toda. Mas a galera deve ser viciada, cara. Com certeza a galera deve ser muito boa aí. E deve jogar direitinho. Show, cara. Aí, ó. O modo 11 contra 11. Diferentemente do 1 contra 1. É o modo que mais se aproxima do futebol virtual, que mais aproxima o futebol virtual da realidade. Nele, cada um assume uma posição dentro do campo e com os 22 jogadores, né? Incluindo os goleiros, disputam aí essa partida. Show de bola, cara. Tá bem legal, cara. Tá bem legal esse campeonato aí. Eu quero dar uma vez, eu dou uma olhada. Eu curto FIFA. Tá show de bola. Galera, vocês já conhecem aí os novos jogos que saíram aí para Games with Gold, do Xbox. A produção vai colocar aí na tela para vocês aí. Já saiu novos games, cara. Daí, ó, tá na tela aí. Mais jogos aí que vocês podem estar baixando aí de grátis. De grátis é mais gostoso, né? Esses aí são os games aí de abril, ó, já confirmados, que vão sair e já saíram. Pro Xbox One tem esse game Technomancer, esse é para Xbox One aí, e o Outcast também, o Second Contact. Esses aí são os de Xbox One. Aí pro Xbox original, né, o quadradão lá, videocassete, para esse aí tem o Tom Clancy's Ghost Recon Advanced Warfighter. Esse é um game para quem curte aí, que sabe que curte a franquia aí do Tom Clancy's aí. Tem vários jogos legais aí. Eu tava jogando esse, o Ghost Recon há um tempo atrás, mas eu tava jogando o último, né? Aí tá o Ghost Recon aí, um dos primeiros, né? Que saiu aí pro Xbox aí. E pro 360 aí, galera, ó. A gente tá vendo aí o... Não, na verdade o 360 é o Ghost Recon. É isso aí, né, que tá ali. Eu falei ao contrário. E pro Xbox original, quadradão, é o Star Wars Battlefront 2. Aí. Esse aí vai estar disponível, tá, galera? Aí tá, vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo aí bem grande aí, ó. Do dia 1º ao dia 4. Do dia 1º. O Technomancer vai estar todo mês de abril, né? Já tá aparecendo aí na tela pra vocês, ó. Tá aparecendo as datas aí. Já está disponível aí o Technomancer para todo mês de abril, e o Outcast vai estar entre 16 de abril e 15 de maio. Então aí, ó, tá aí as datas aí, ó, para quem quiser baixar. Então primeiro aí já pode, o que já pode baixar aí, então, é o Technomancer e o Star Wars Battlefront. Esses aí já podem baixar. E logo logo vai estar aí. Não pode baixar porque não está em abril ainda, né, o cabeção. Mas é esse, em abril vocês podem baixar esses games aí. Curtiram, galera? Curtiram essas notícias aí? Quentíssimas, igual diz a Dani. Show de bola aí, tá o Ítalo, tá assistindo a gente, o Fel. Toda a galerinha aí que tá assistindo a gente, a Aki entrou agora. Show de bola, cara, show de bola. Valeu aí, galera. Logo, logo a gente vai estar jogando daqui uns... Que horas são agora? Deixa eu ver aqui no meu celular. Ao vivo, 15 para as 9, galera, agora, 14 para as 9, é isso? Logo, logo às 9, a gente vai estar jogando o Thomas Was Alone. É um jogo aí indie, né? Tem toda essa galerinha que curte esse estilo de game aí. Jogo de galera que faz jogo independente, né? Tem muito jogo legal aí, cara, independente. Eu joguei vários jogos aqui indie que eu não conhecia, porque... A gente acaba jogando só os jogos que tem aqueles gráficos animais e tal, e acaba deixando de lado esses jogos que às vezes a jogabilidade é muito show e que te prende mesmo, né? Eu já joguei vários jogos legais aqui, Celeste,
entre outros tantos aí, indie, semana, tem o... Ai, qual é aquele que eu tava... Às vezes dá uns brancos na cabeça. O Ori. O Ori eu já joguei, que também é bem legal. Então tava, galera. Eu vou ficando por aqui então, tá? Logo, logo vou estar jogando aí Thomas Was Alone. É só o tempo aí de dar aquela ida ao banheiro, tomar uma aguinha aí, um refrigerante. E tamo aí, galera. Tchau, tchau. Tchau, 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 tchau. Tamo junto. Daqui uns 10 minutos eu tô de volta. Eu e a Dani. Tomorrow.